Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim aqui com a camiseta do marido nessa noite quente, graças a Deus. E o calor chegou. Gente, se você é novo por aqui, esse é o primeiro vídeo que você está assistindo, seja bem-vindo. O meu nome é Emileide Brito de Oliveira. Aqui no meu canal eu estou como Emileide Oliveira. Eu estou muito feliz de ter vocês aqui, tá? Assistindo os meus vídeos, vindo aqui conferir essa carinha vermelha. E já vou deixar aqui um recado. Desculpa pela câmera, pelo vídeo, porque eu ainda não tenho uma câmera profissional para gravar, mas eu faço o meu melhor aqui para trazer para vocês, tá bom? Já clica no gostei, não se esquece, tá bom? Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Compartilhe esse vídeo porque vai valer a pena assistir até o final. Vem comigo. Então, gente, hoje eu vim bater um papo aqui com vocês sobre coisas que jeitos que eu não quero ser. Na verdade, conversar um pouquinho sobre coisas que a gente tem visto aí no mundo, né, na sociedade, nos dias de hoje, que anda chocando muito. O assunto que eu vim trazer é falar sobre essa questão das pessoas serem denegridoras, sabe? Serem pessoas que derrubam pessoas em vez de levantarem. E eu tenho visto muito isso, pessoas que são passivas agressivas, sabe? Quem já ouviu falar sobre pessoas passivas agressivas? Sabe que são pessoas que procuram de uma maneira pacífica te criticar, te denegrir ou te colocar para baixo, sabe? Basicamente são pessoas que muitas delas acham que não estão fazendo por mal. Ela pode até dizer: "Imagina, não tô fazendo, não tô falando para te magoar". É tipo assim, você tem uma ideia ou você tem, digamos assim, você pessoas que têm dificuldade de elogiar, sabe? Que têm dificuldade de elogiar sinceramente, de ficar feliz com o crescimento do outro. Isso é muito triste, sabe? É muito triste. Pessoas que são assim, elas se sentem inferiores. No fundo, elas se sentem inferiores e elas têm a necessidade de humilhar ou de desfazer de alguém ou de alguma ideia daquela pessoa para que ela se sinta melhor. Ela sempre está dizendo assim: "Ah, mas é magra porque, né? É rica, tem tempo de ir na academia. Ah, mas é bonita porque vive cheia de coisas, vive fazendo um monte de procedimento, vive cheia de maquiagem. Naturalmente não seria bonita". Ela sempre vai achar um meio de chatear a outra pessoa pacificamente ou de chatear as ideias de outra pessoa, entre aspas, pacificamente. São pessoas que não têm alegria, sabe, de falar um elogio para alguém, de fazer algo para fazer a pessoa se sentir bem. São pessoas que não oferecem amor, elas só oferecem reclamações, elas só oferecem chateação, só oferecem críticas. Sabe esse negócio de crítica construtiva? Tem uma frase que, gente, é uma frase chave. Não aceite crítica construtiva de quem nunca construiu nada. Sabe aquelas pessoas que são críticos construtivos, mas que só criticam tudo e não constroem nada? São pessoas que nunca construíram nada, mas querem fazer críticas construtivas sobre tudo. Então, assim, é complicado, sabe? Então, eu vim falar um pouquinho sobre isso, tanto para as pessoas que são assim, porque muita gente vem aprendendo a ser desse jeito, sabe? Vem de hábitos de convivência. Esse negócio de convivência, gente, é tão sério. Sabe? A Bíblia fala assim pra gente observar com quem a gente anda, né? Se você está no meio de pessoas boas, né? Anda com o sábio, né? A Bíblia fala assim: não aconselha, não dê conselhos ao tolo, porque ele vai te odiar. Mas aconselha o sábio e ele vai te amar. Olha só. E tem também um ditado popular que fala: diz-me com quem tu andas, eu direi quem tu és. Por que que será que essas frases elas são tão impactantes? Porque assim, a gente fica muito parecido com as pessoas com quem a gente convive, com as pessoas com quem a gente admira, com as pessoas que a gente está mais perto, sabe?
Então, seja sim seletista com relação às coisas que você deixa entrar dentro de você, sabe? Porque muitas pessoas podem ser assim, podem ser passivos agressivos, podem ser pessoas que derrubam outras pessoas, sabe? Que não deixam que da sua boca saiam frutos de vida, frutos de construção, porque simplesmente elas aprenderam a ser assim. Simplesmente elas convivem tanto com pessoas passivas agressivas, ela sofreu tanto com passividade agressiva que ela aprendeu a ser desse jeito e ela não sabe ser de outra maneira. Tudo ela arruma um jeito de criticar ou de diminuir a alegria de alguém, sabe? Ela tá sempre diminuindo. Ah, eu comprei uma roupa tal. Ah, é? Ah, não valia tudo isso não que você pagou. A pessoa tá sempre fazendo esse tipo de coisa, sabe? Tipo assim, ai, que legal. Vamos colocar um exemplo simples aí. Ai, que legal, eu pintei o meu cabelo, ou sei lá. Às vezes a pessoa até vê que você fez uma coisa diferente, vê que tá legal, mas ela não tem coragem, não tem sensibilidade, nem alegria em elogiar, em fazer, em trazer luz, em trazer alegria pro coração do outro, sabe? Porque quem que não gosta, né, de receber um elogio, de um elogio sincero, de alguém falar pra você, cara, que legal o seu trabalho, ou então de alguém chegar e simplesmente falar, sabe, eu gosto de você, você tem uma luz, você tem coisa boa pra passar. Quem que não gosta de receber uma coisa assim, né? E tem pessoas que têm dificuldade, e infelizmente nos dias de hoje, as pessoas que são boas estão se sentindo mal de serem boas porque a maioria das pessoas andam ruins, sabe? A maioria das pessoas andam sendo ruins. E isso é muito triste, porque infelizmente muita gente cresceu aprendendo a ser assim por questão de convivências, sabe? Por questão de ter recebido tanto isso que acha que isso é o natural, sabe? Denegrir, desfazer e chacotear a outra pessoa, tentar tirar a credibilidade da outra pessoa é algo legal. E tipo assim, ela cresceu com aquela mentalidade pobre de ai, eu não vou elogiar porque senão a pessoa vai se achar, e eu não vou falar nada porque senão a pessoa já vai começar a se sentir. Gente, a gente tem que fazer as pessoas se acharem e se sentirem, sim. Tem tanta gente se matando, gente. Quanto suicídio tá tendo nesse mundo por causa da falta de amor, sabe? A gente tem que fazer as pessoas se acharem sim, se acharem lindas, se acharem importantes, se acharem bonitas, se acharem virtuosas. A gente tem que fazer as pessoas se sentirem sim, se sentirem amadas, se sentirem abraçadas, protegidas, se sentirem, sabe, apreciadas. A gente precisa fazer as pessoas se acharem e se sentirem sim, tá? Então, eu queria trazer essa mensagem para vocês e eu tenho certeza que Deus tem propósito em tudo, sabe? E se você é uma pessoa que convive com gente assim, o conselho que eu tenho para lhe dar, blinde o seu coração, blinde a sua mente, o seu espírito. Gente, isso é difícil, eu sei. Eu convivo diariamente com pessoas com situações parecidas como essa em vários lugares, sabe? Olha, isso pessoas assim existem em todos os lugares, dentro da sua família, no seu trabalho, em lugares de encontros religiosos como igrejas, lugares que você vai, locais de estudo como escola, cursinhos. As pessoas andam doentes, elas andam nessa ruindade, sabe, dentro do coração de não conseguir passar amor. Porque, infelizmente, a maioria delas também não recebeu. Como que você vai dar alguma coisa que você não recebeu? Isso é complicado. E se você convive com pessoas desse tipo, se você já sofreu com ataques de pessoas passivas agressivas, que você percebe que a pessoa está sempre tentando desfazer das suas ideias, desmerecer as suas qualificações, a pessoa está sempre. Ela nunca sabe elogiar, ela sempre tem uma crítica construtiva para fazer. Blinde o seu coração e a sua mente e evite ficar contando algumas coisas, sabe? Contando coisas que para você são alegres, porque às vezes a gente vem na inocência, né? Tipo assim, ah, vamos lá falar uma coisa boba assim. Tipo assim, ah, eu fiz a unha, eu achei a minha unha linda.
Ai, eu amei a minha unha. Coisa básica, tá, gente? Isso é um exemplo. A gente pode se sentir alegre com outras coisas maiores e querer também compartilhar. E você fala assim: Nossa, você viu? Hoje eu fiz a minha unha, ela tá tão linda. E aí a pessoa olha: Ah, essa cor não combinou com você? Nada a ver. Aquilo vai te dar um balde de água fria. Que você tava tão empolgado que você tava se achando, sabe? Você tava se sentindo linda, top com aquela unha maravilhosa. E a pessoa vai lá: A minha não tá, não, né, gente? Tá nada maravilhosa. A situação. Você tava se sentindo maravilhosa, a pessoa vai lá e fala assim: Ai, mas a sua unha tá fraca, né? Tá feia. Ou então a pessoa não vai chegar a dizer isso, vai dizer: Ai, mas eu acho que você combina mais com outra cor. A pessoa sempre tem algo para te colocar para baixo e para desmerecer as alegrias do seu coração, as pequenas alegrias que são as que fazem mais diferença pra gente, né? Então, se você convive com pessoas assim, comece a identificar, sabe? Comece a se autoconhecer, blindando o seu coração com relação àquilo que incomoda o seu emocional, aquilo que te afeta. E comece a observar as pessoas com que você tem obrigação de ter convivência, porque em certos momentos a gente tem que ter convivência com algumas pessoas que não são totalmente agradáveis a nós. Mas que conviver com essas pessoas, ela nos ensina, sabe, a nos proteger de certos tipos de coisas, porque muitas vezes a gente é imaturo. Eu muitas vezes, sabe, fui tão imatura de achar que nossa, ai, todo mundo é lindo, todo mundo é fofinho, todo mundo tem um coração maravilhoso. E, gente, quisera eu que fosse assim, quisera Deus não, né? Deus quer. Quisera que fosse verdade, que o mundo fosse assim, maravilhoso e lindo, né? Cheio de gente linda, cheio de gente curada, cheio de gente transformada. Mas infelizmente, a grande maioria da massa populacional, ela está taxada em competitividade, em querer ser melhor e maior do que o outro, sendo que cada um tem a sua história. Em pessoas invejosas, em pessoas doentes espiritualmente, emocionalmente, psicologicamente. Então, quando você busca o Senhor Jesus, ele vai te curando de todas as mazelas. Ele vai te curando de você sentir falsidade. Sentir falsidade. Sentir falsidade também. De você sentir inveja das pessoas, que é o sentimento de frustração, de se comparar ao outro no quesito de: Ai, por que que o outro conseguiu e eu não? E ficar naquele sentimento que às vezes a pessoa chega a sentir raiva porque o outro, sei lá, tem um cabelo bonito. Ou tem uma pele bonita, ou sei lá, conseguiu alguma coisa e você não. Isso é doentio. Então, gente, Jesus é o centro. Ele é quem vai nos curar de todas as mazelas. Se você é a pessoa que está sendo afetada por pessoas desse tipo, se blinde. Se blinde em oração. Peça para o Senhor guardar o seu coração e a sua mente. Não deixe coisas que não têm importância, porque não são pessoas do seu convívio familiar. Não que elas não sejam importantes, mas não deixa que coisas que te destruam se façam importantes para você, você entende? E se você é uma pessoa que se identifica como um passivo-agressivo, eu sei que isso é difícil quem vai reconhecer: Nossa, caramba, eu faço isso. Caramba. Nossa, eu dou um balde de água fria nas pessoas. Toda a vida eu peguei esse hábito terrível de ficar desmerecendo as coisas que as pessoas me contam, os sonhos, as alegrias que elas me contam, é difícil a pessoa reconhecer isso. Mas se você é uma pessoa que está se reconhecendo desse jeito, saiba que isso tem cura, isso tem libertação, isso tem transformação. Em Jesus, todos nós temos a liberdade de sermos livres e curados de todas as mazelas da nossa alma, inclusive de influências malignas e de hábitos mentais terríveis que foram lançados na sua mente, de ensinamentos errados que foram lançados na sua mente, tá? Então, tem cura, sim. Se você é uma pessoa que sofre com esse tipo de coisa, que você convive com pessoas que são passivas e agressivas, olhe para ela com amor, sem desmerecer você. Não sofra para transformar alguém, digamos assim, né? Não vá se deixar sofrer para tentar mudar ninguém. Porque, gente, mas tenha um olhar de misericórdia, porque se você for pensar, essa pessoa, ela não recebeu amor, por isso que ela não tem amor para dar. Isso é triste, é muito triste isso. E se você é a pessoa que
pela graça de Jesus, se identifica, reconhece que você está assim, porque isso não é você. Você está nesse estado mental de ensinamentos errados, de posições comportamentais erradas. Saiba que você tem cura e você tem libertação. Comece, pode ter certeza que as pessoas que são passivas agressivas, elas principalmente julgam a elas próprias, elas principalmente elas acham coisas erradas nelas mesmas e elas fazem isso com todas as pessoas. Se você começar a prestar atenção, quanto mais você se critica, quanto mais você acha defeito em você, quanto mais você acha coisas ruins em você, mais você vai criar o hábito de olhar coisas ruins em outras pessoas. E quanto mais você cultiva seu amor próprio, mais você vai olhar coisas boas e coisas lindas na vida de outras pessoas. Então, observe, observe aquilo que você tem alimentado no seu coração e na sua mente. Lembra que aqui é um trono. Deixa Jesus ser o rei do trono da sua mente, do seu coração, tá bom? Para que você seja transformado, curado e blindado, para que nada de ruim desse mundo possa mexer na essência maravilhosa que o Senhor Jesus Cristo colocou em você, que é o amor, porque ele é amor. A Bíblia fala que ele é imutável, que ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. E a Bíblia diz que ele é eterno em misericórdia. Então, pare um pouquinho tudo que você está fazendo agora. Fala com o Pai, porque ele é de verdade. O Senhor, ele não é uma utopia, ele não é uma historinha de faz de conta. Ele não é um personagem de um livro, ele é real. Ele é Deus vivo e verdadeiro. Senhor dos senhores, Rei da glória. O meu pai, meu papai, e eu sei que se ele me escuta, ele também te escuta. Então, para o que você está fazendo agora, pede para Deus, para ele blindar o seu coração, para que nada de mal entre no seu ser, para que nada de mal tire a sua alegria, roube a sua alegria de viver. E que se você precisa de transformação, de libertação, peça para o Senhor todos os dias a intimidade com ele. Porque a Bíblia fala assim: com o rosto descoberto, contemplando a glória de Jesus, nós somos transformados, tá? Então, com o rosto descoberto de qualquer máscara, tipo assim, eu sei que eu tô doente, sabe? Eu sei que eu tenho mancha da inveja, eu sei que eu tenho mancha da crítica, de denegrir, da fofoca, eu sei que eu faço muitas coisas erradas, mas eu ando com uma máscara de santinho, eu ando com uma máscara. Ai, como eu sou bom, imagina, eu não faço isso por mal, imagina, eu não sou assim. Tira essa máscara, Jesus pode, ele te vê como você é e ele quer te transformar, te mudar, transformar o seu coração e a sua vida. Ele é lindo e maravilhoso, e é através do Santo Espírito de Deus que eu venho trazer essa mensagem aqui para mim, para você, para que nós sejamos livres de tudo aquilo que possa machucar a nossa vida, o nosso espírito, e que nós possamos viver aqui nessa terra enquanto o Senhor nos der vida, uma vida abundante, cheia de luz, cheia de bênção, cheia de alegria, cheia de vida. Que todos os nossos dias a gente emane coisas boas, que saia de nós luz e alegria e vida em abundância para todos aqueles que nos cercam e para nós mesmos, tá? Então, busca o Senhor Jesus, achega-te a Ele, que Ele vai transformar o seu coração, a sua mente e tudo em sua volta, tá bom? Um grande beijo, muito obrigada. E se você veio até aqui, assistiu esse vídeo até o final, ele falou ao seu coração, não esquece de compartilhar essa mensagem com outra pessoa, tá? Porque isso pode transformar muitas vidas, tá bom? Um grande beijo, gente. Eu amo vocês e amo muito deixar a minha vida ser usada pelo Rei da Glória, porque eu mesma não tenho nada a oferecer. Tudo que eu falo aqui para vocês é a inspiração de Deus na minha vida, porque é Ele que vem com transformação e cura. E a Bíblia fala assim, que aqueles que são curados, eles são usados para curar outras pessoas. Então, seja curado e cure outras pessoas, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus, saúde e paz para todos nós. Até o próximo vídeo, Deus te abençoe.